Eu fui fazer exame ontem lá na Secretaria de Saúde, lá no antigo postinho, e fiz um arruma de exame lá. Quando recebi a requisição dos exames de volta, depois que tirei sangue, fui olhar na folha, a hemograma completa não estava fazendo lá. Mas não me deu uma raiva, viu? Me deu uma raiva, porque eu faço exame lá toda a vida. Nunca aconteceu, de mandato nem de prefeito nenhum para trás, nos outros prefeitos para trás, nunca aconteceu isso. Fiquei com uma raiva, aí fui fazer lá, aí saí calado, não disse nada não. Fui lá para Lapaco, cheguei lá, fui fazer particular, a hemograma completa. Aí cheguei lá, a menina disse que já está com muito tempo, já vai fazer mês, acho que está faltando material. Isso não é uma vergonha, rapaz? Eu empurrei pro café de Messias aqui desde ontem que eu estou botando aqui. Não quero nem conversa. Homem, fiquei com uma raiva muito grande. Eu não sei nem quanto tempo faz que eu sei que eu estou com mais de mês para marcar uma ultra de próstata. E o médico me pediu assim, para que não demorasse muito. Aí fui e inventei de dar pra menina marcar. Até hoje, meu amigo, até hoje. Já passou de mês. Até hoje. Aí ficaram de me chamar até hoje. Eu acho que nem sei não. Eu penso. Se vocês não fiscalizar lá, eu acho que não sei porque não tá marcando outra, não sei. É, eu tô com duas ultras para fazer e até agora zero. Zero, zero, zero. Aí vou fazer exame. Chego, não faço a hemograma completa. Coisas que nunca aconteceu, rapaz. Isso é demais. Isso é ridículo, um negócio desse. Aí, uma arruma de banda para tocar agora no São João. Aí, o dinheiro que o deputado vem mandando aí, é para pagar cantor, é? É para pagar a banda? É para pagar a safadão, é? Certo, é? Pode passar. Eu tô com prova em mão. Eu tô com a prova em mão, eu tô. Não tem conversa, não. Acaba de desmentir algum aí, eu tenho a prova aqui em mão. E o exame meu tá feito lá na Lapaco. Do jeito que a menina marcou lá na secretaria, dizendo que aquele exame não tava fazendo lá. Só quando eu fosse segunda-feira da próxima semana receber, é que dizia se tava marcando ou não. Aí, eu tô com o documento em mão, meu amigo. E o exame tava feito lá na Lapaco, que eu paguei ontem. Eu queria que alguém, que algum soubesse e fosse lhe desmentir aí. Ou fosse desmentir aí qualquer um, ou algum radialista tal, que radiou isso aí que eu botei. Eu queria só saber, que eu tô com toda a requisição na mão, não tem conversa não. Tô documentado. É, aqui é invocado, aqui gosta de coisa certa, da verdade. Eu queria só saber que um desmentir algum de vocês aí.